Boa tarde, sejam bem-vindos à videoconferência de resultados do quarto trimestre de 2020 da Via Varejo. Eu sou a Daniela Bratauer, diretora de RI, me juntei ao time da Via na virada do ano. Nós decidimos migrar para esse formato de videoconferência, já que o cenário de pandemia permanece incerto e sentimos que esse formato nos aproxima. Neste momento, todos estão conectados apenas como ouvintes. Após a apresentação, abriremos para a sessão de perguntas e respostas, que poderão ser feitas por vídeo, por chat ou linha telefônica. Mas o que gostaríamos é de que, quando vocês fizerem a pergunta por vídeo, abram suas câmeras. Lembramos que esta videoconferência está sendo gravada. Ah, e um recado aos jornalistas. Caso vocês tenham perguntas, envie por e-mail à nossa assessoria de imprensa no endereço imprensa@viavarejo.com.br. Responderemos assim que possível. A apresentação e os slides será controlada por nós e transmitida simultaneamente pela internet, através do nosso site de RI e com tradução simultânea para o inglês. Também será transmitido pelo canal do YouTube apenas em português. Antes de prosseguirmos, gostaria de esclarecer que eventuais declarações que possam ser feitas durante esta teleconferência, relativas às perspectivas de negócios da companhia, devem ser tratadas como meras expectativas, constituem-se em previsões e foram baseadas nas crenças, intenções e expectativas da administração em relação ao futuro da companhia. Essas expectativas são altamente dependentes de mudanças no mercado, do desempenho econômico, da economia brasileira, da dinâmica da indústria de varejo e dos mercados internacionais, e os efeitos da pandemia nos negócios, e, portanto, estão sujeitos a mudanças. Participando desta videoconferência comigo estão Roberto Fuchsberger, nosso CEO, e o Padilha, nosso CFO, que comentarão os principais destaques do quarto trimestre e ano de 2020. Passo agora a palavra ao Roberto, presidente da Via Varejo, para dar início à apresentação. Obrigado, Dani. Boa tarde a todos. Espero que todos vocês estejam bem, com saúde, e gostaria de agradecer por estarem aqui no nosso call de resultados. O ano de 2020 certamente ficará marcado na memória não só dos brasileiros, mas do mundo inteiro. Foi um ano de muitas incertezas, inúmeras perdas e desafios complexos para todas as pessoas e companhias. Em apenas um ano, a companhia se reinventou, implantou e executou uma série de projetos e aumentamos a nossa competitividade nesse novo cenário de varejo unificado, onde os mundos físico e online funcionam totalmente integrados. No slide 2, eu gostaria de compartilhar com vocês alguns dos destaques de 2020. Somos digital, não tem mais dúvida sobre isso. As vendas realizadas através do canal digital representaram quase 50% do GMV do ano. O GMV bruto foi de 12,8 bilhões no quarto trimestre, um aumento de 31%, e cerca de 39 bilhões em 2020, uma evolução de 21%. Também apresentamos um crescimento robusto no nosso e-commerce, num P de 112% no trimestre e 174% em 2020, assim como uma forte aceleração no marketplace, com crescimento de 84% no quarto trimestre e 90% no ano. Esses números nos dão a segurança de que estamos no caminho certo e de que o turnaround já foi concluído e com sucesso. No slide 3, eu vou destacar algumas das nossas principais entregas. A estratégia do vendedor online foi desenvolvida em tempo recorde e foi fundamental para impulsionar nossas vendas digitais. Temos um exército de mais de 20 mil vendedores e juntos entregaram 2,8 bilhões de vendas, mesmo considerando todas as restrições e lockdowns que aconteceram e que continuam a acontecer. Só no quarto trimestre, o Me Chama no Zap vendeu mais de 1 bilhão de reais. Gente, esse é um diferencial que ninguém tem no mercado. Estamos muito melhor preparados no ano de 2021 para continuar crescendo, ganhando share, quando comparado ao ano passado e ao início da pandemia.
Falando de um importante ativo, nossos clientes, eles também evoluíram no último ano. A participação do mobile nas nossas vendas alcançou 70%, impulsionada pelas novas versões dos aplicativos Casas Bahia e Ponto Frio e pelo lançamento do app do Extra.com. Temos os clientes no centro da nossa estratégia e essa obsessão em atendê-los cada vez melhor pode ser vista na evolução dos nossos indicadores de NPS, tanto das lojas como no site. Também apresentamos uma boa melhora nos rankings de Reclame Aqui e Procon, conforme vocês podem observar. Nossa malha logística é um grande diferencial. A Zaplog, adquirida em abril de 2020, já conta com mais de 200 mil entregadores em todo o Brasil e segue avançando como uma das maiores operadoras de última milha do país. Ela pode ainda atender também terceiros em diversas categorias, incluindo vestuário, cosméticos, bem de consumo e muitas outras categorias, com abrangência nacional. Ao final de fevereiro, entregamos mais de 40% de todos os pedidos em 24 horas. E em 48 horas, cerca de 60% de tudo aquilo que transacionamos. Tudo isso foi com redução de custos e maior eficiência. Agora, no primeiro tri, o Same Day Delivery, ou seja, as entregas realizadas no mesmo dia, representa 15% de toda a nossa venda no online. Ou seja, de tudo aquilo que a gente vende no online, 15% já é entregue no mesmo dia, no Brasil inteiro, independente se o item é leve ou pesado. Esse é um diferencial sem precedentes, e ainda mais falando em itens pesados. Vender sorvete e entregar rápido é relativamente fácil. Agora, vender o refrigerador que vai armazenar esse sorvete e entregar no mesmo dia, esse é um desafio gostoso de bater. O investimento e o custo dessa estrutura logística já está suportado pelos volumes atuais. Com o crescimento esperado para o ano de 2021, aproveitaremos ainda mais a nossa capacidade instalada, acelerando os ganhos de produtividade. Outra fortaleza da Via é o crediário e a oferta de serviços financeiros via Bank. Encerramos o ano com um aumento de produção do crediário de R$1 bilhão, para uma carteira final de R$6,4 bilhões. Todos vocês lembram quando a gente chegou aqui, nós dissemos que uma fortaleza dessa companhia era o crediário e a gente iria impulsionar ele. Outra boa notícia no crediário, nós temos limites pré-aprovados de R$11 bilhões, ou seja, tenho venda garantida de R$11 bilhões para os nossos já clientes com créditos já pré-aprovados. Também no cartão co-brand, o volume de crédito aumentou para R$7 bilhões. Apesar dessa boa evolução na oferta de crédito, nossas políticas de aprovação e provisionamento continuam extremamente conservadoras, o que explica a queda nos indicadores de inadimplência, conforme demonstrado pelos índices over 30 e over 90, uma redução de 29% no saldo na nossa PDD, de volta para o nível pré-pandemia. O Bank será uma peça fundamental na nossa estratégia de inclusão financeira. Digitalizamos todo o processo de aprovação de crédito, desde a concessão ao recebimento da parcela. Até o famoso crediário da Casas Bahia foi reinventado e já está disponível no formato totalmente digital. Finalizamos o ano com cerca de R$2 bilhões sob gestão, com 1,8 milhões de contas abertas e cerca de 300 milhões de TPV. Mesmo no meio da pandemia, fomos às compras, adquirindo o controle da Airfox, da operadora logística de última milha Zaplog e da E9XP, empresa especializada no desenvolvimento de tecnologias para e-commerce. Ah, não podemos esquecer de mencionar a nossa participação minoritária na Distrito, um hub de inovação e startups. Faltava acertarmos a estrutura de capital. Em junho de 2020, a companhia reabriu o mercado de capitais, realizando um follow-on de R$4,5 bilhões. Essa operação recebeu o prêmio de melhor oferta de follow-on na América Latina pela Latin Finance. Todas essas aquisições que eu acabei de comentar impulsionaram a nossa estratégia e devem contribuir muito para novos ganhos de market share em 2021. No slide 4, vocês podem observar que trimestre a trimestre,
crescemos acima do mercado. Em média, o nosso crescimento foi duas vezes superior ao mercado, segundo os dados do Compre e Confie. Ganhamos quase 4 pontos percentuais de market share em 2020. Como eu já mencionei, nossa agilidade em se adaptar ao novo cenário e o lançamento do vendedor online foi fundamental para essa grande virada. No quarto trimestre, a participação do vendedor online alcançou 21% das nossas vendas. A melhora do mix e a ampla disponibilidade de produtos também foram fundamentais para esse ganho de share. Nossos clientes estão se tornando cada vez mais multicanais. E esse cliente, mais digitalizado, gasta 2 vezes mais e retorna com mais frequência. Nossa penetração em públicos de maior renda dobrou ao final do ano passado, reflexo da força da nossa estratégia comercial e da boa aceitação das nossas marcas. A campanha de reposicionamento do tão querido Baianinho para a CB foi um sucesso absoluto. Hoje temos clientes de todas as classes sociais e idades, uma verdadeira democratização da nossa estratégia de atuação. Retomamos o nosso plano de abertura de lojas agora em 2021 e estamos nos programando para abrir 120 lojas. 15 já foram abertas nos meses de janeiro e fevereiro. O foco se dará nas regiões Norte e Nordeste, onde nossa participação de mercado ainda está muito abaixo do nosso verdadeiro potencial, em especial quando comparado à nossa presença na região Sudeste. Temos espaço para dobrar o número de lojas nesta área. Queria compartilhar com vocês uma informação que reforça a nossa expansão nessa região. A produtividade por metro quadrado nas lojas recém-inauguradas na região Nordeste está 40% acima da média da companhia. Sobre o processo de otimização de lojas, nós fechamos 32 lojas no quarto trimestre. E estamos avaliando, a gente havia comentado que fecharia ao redor de 100 lojas, estamos avaliando agora no primeiro trimestre quantas ainda serão fechadas. Isso se dá porque nós estamos renegociando todos os aluguéis e em alguns casos a gente está tendo um êxito muito grande e tira a necessidade do fechamento dessas lojas. Também quero apresentar a nova identidade visual das lojas de shopping, com maior ênfase em tecnologia. É essa que vocês estão vendo na tela agora, com o CB logo na porta da loja. Estamos trabalhando fortemente em diversas iniciativas para acelerar nosso marketplace e ganhar o jogo. Nós vamos ganhar o jogo do marketplace nesse ano. No slide 7, destacamos algumas dessas frentes. Constantes melhorias no processo de onboarding, com importante redução no prazo de admissão de novos sellers. Aqui é uma notícia importantíssima. Já está no ar a nova versão do onboard. Eu tenho um vídeo aqui para demonstrar, mas de maneira resumida, em 3 minutos, um seller consegue se cadastrar e abrir uma loja aqui conosco. Vamos rodar o vídeo, vocês vão entender melhor. Para sua loja ficar on, vem cá vender no aplicativo Casas Bahia. Minha loja tá on e agora eu vendo para milhões de clientes. Minha loja tá on sem pagar nada. Minha loja tá on com a Casas Bahia. Conte com o tamanho e a presença da Casas Bahia para expandir seu negócio e venda para o Brasil inteiro. Com as vantagens logísticas da Casas Bahia. Em 3 minutos você cadastra a sua loja e vai ter mais de 20 mil vendedores trabalhando para você. Eu atendo até no Zap e vendo de tudo. Minha loja tá on com a Casas Bahia. Bom, vocês puderam ver no vídeo, de fato nós estamos chamando os sellers aqui para dentro, agora a gente tem um processo de onboard super acelerado, em 3 minutos o seller consegue se cadastrar, então nós estamos com esse filme na TV aberta, chamando, massificando a chamada de sellers, nós também estamos em todas as redes sociais, nas mídias especializadas e também vários, mais de 40 mil e-mail marketing para sellers específicos, chamando eles aqui para Via Varejo. Eu não tenho dúvida que agora a gente entra numa jornada de aceleração fortíssima no onboard de seller aqui na Via Varejo. Também estamos focados na ampliação de sortimento e entrada de novas categorias e itens de cauda longa. Para vocês terem uma ideia, só no mês de fevereiro nós adicionamos mais de 1 milhão de SKUs na nossa plataforma. Lançamento de ferramentas promocionais. Melhoria do nível de serviços, de sistema de tracking de produtos, alteração da data de entrega e de cancelamentos.
Novo visual no processo de cadastramento de produtos, atualização de preços, de estoques, entre outros. Uma ampla oferta de serviços de entrega, coleta para os sellers do Marketplace. E, em breve, ampliaremos o relacionamento do Bunk com os lojistas do Marketplace, oferecendo conta PJ e uma série de serviços financeiros, incluindo até o crediário para os clientes do Marketplace. No slide 8, apresentamos os destaques do Bunk, que é uma excelente ferramenta de inclusão financeira para as classes C e D. Já temos 3,3 milhões de downloads do app, 1,8 milhões de clientes ativos, 2 milhões de carnês, equivalente a 2,3 bilhões de reais sob gestão do Bunk. O TPV está na casa dos 300 milhões e o Pix já representa 11% do TPV. Disponibilizamos uma conta digital completa, incluindo serviços de pagamento, como QR Code. Para vocês terem uma ideia, mais de 7 milhões de estabelecimentos já aceitam um Bunk como meio de pagamento via contactless. Além da integração com as lojas da Casas Bahia, possibilitando saques e depósitos em qualquer uma de nossas lojas, todos os dias da semana. Agora, eu gostaria de passar a palavra para o Padilha, nosso CFO, para ele passar pelos destaques financeiros. Padilha, com você. Obrigado, Roberto. Os números de 2020 são resultados da nossa determinação e do sucesso da estratégia adotada. No slide 10, eu apresento os dados do quarto tri e do ano de 2020, segundo o critério contábil. Gostaria de destacar novamente a evolução do nosso GMV bruto. No quarto trimestre, o crescimento foi de 31% para cerca de 12,7 bilhões. E no ano, o crescimento foi de 21%. Para quase 39 bilhões de reais. O lucro bruto no trimestre aumentou 30% para 2,8 bilhões, com uma margem bruta de 30,5%. Já no ano, o aumento da margem bruta foi de 4 pontos percentuais para 32,8%. O EBITDA saiu de um número negativo no quarto trimestre para 545 milhões no trimestre e no ano de 2020 o EBITDA quase dobrou, para um patamar próximo de 3 bilhões de reais. Esta virada na rentabilidade pode ser observada no lucro líquido, que saiu de um grande prejuízo em 2019 para um lucro robusto de 1 bilhão em 2020. No slide 11, eu apresento a conciliação dos efeitos não recorrentes para as principais linhas da demonstração de resultado, de modo que vocês consigam reconciliar o desempenho entre operacional e contábil no trimestre. No slide 12, apresento os destaques do trimestre e do ano, agora sob a ótica operacional. O desempenho do GMV eu já comentei no slide anterior. Já a margem bruta operacional ajustada para efeitos não recorrentes foi de 29,2, inferior em 1 ponto percentual, explicado principalmente pela mudança de mix de canal, maior participação do e-commerce nas vendas totais. O EBITDA ajustado operacional foi de 709 milhões, 13% superior ano contra ano, com margem EBITDA ajustada de 7,5%, refletindo um bom controle de despesas. No quarto trimestre, registramos lucro líquido operacional 166% maior, para 209 milhões, com margem líquida de 2,2%. No ano de 2020, observamos uma reversão do prejuízo quase 500 milhões de reais para um lucro de 167 milhões de reais. Agora eu gostaria de comentar em mais detalhes alguns pontos da nossa estratégia financeira no slide 13. No ano de 2020, o resultado financeiro líquido foi negativo em 696 milhões, 27% inferior ano contra ano, e com um percentual da receita líquida ficou em 2,4%. Durante o quarto trimestre, retomamos a política de desconto de recebíveis de cartões de crédito, porém, numa proporção menor, principalmente em função da melhoria na estrutura de capital, dada a oferta de follow-on. Encerramos o trimestre com uma posição de caixa de 8,5 bilhões ou 9,3 bilhões, sem incluídos o valor de antecipação de fornecedores. Nosso caixa líquido totalizou 4 bilhões, incluindo a carteira de recebíveis não descontadas no valor de 5,5 bilhões. O indicador de alavancagem financeira
caixa líquido e EBITDA ajustado nos últimos 12 meses ficou em 1,4 vezes, basicamente estável em relação ao ano anterior. No slide 14, gostaria de comentar sobre os indicadores de produção e performance do nosso crediário. Enquanto a produção de carteira do crediário mostrou uma evolução de 23% para 6,4 bilhões, observamos uma forte melhoria nos indicadores de atraso ao longo do segundo semestre, de modo que encerramos o ano com uma redução em todas as faixas de atraso, over 30, over 90, over 60, e de 29% no saldo da PDD. O nível de PDD sob carteira retomou os patamares pré-pandemia. Agora devolvo a palavra para o Roberto, que vai comentar sobre alguns indicadores no campo da sustentabilidade e de práticas de ASG. Obrigado, Padilha. No campo ambiental, mesmo um ano desafiador de pandemia, com lojas fechadas por um tempo e diversas restrições de funcionamento, reforçamos nossos programas de logística reversa. Em termos de emissão, conseguimos uma redução significativa com a reorganização logística da Via Varejo, baseada agora no sistema de mini-hubs e com a Zaplog utilizando veículos mais leves, reduzindo também o número de deslocamento de caminhões para fazer o produto chegar aos nossos clientes. O número de coletores de eletrônicos usados nas lojas da Via Varejo foi triplicado, chegando a um total de 400. E continuamos investindo no consumo de energia de fontes renováveis. Divulgamos ontem o nosso relatório anual de sustentabilidade. Para o download do relatório completo, favor acessar o site de relações com investidores da Via Varejo. Continuamos a enxergar grandes oportunidades de crescimento para a Via em 2021 e elevado potencial de geração de valor. Estamos orgulhosos da nossa evolução e vamos entregar ainda mais. Gostaria de concluir essa apresentação mencionando as alavancas estratégicas para 2021. Vamos ganhar o jogo no Marketplace, com ampla gama de serviços para os nossos sellers. Gente, é isso mesmo. Nós estamos partindo esse ano com foco total no Marketplace para ganhar esse jogo. Vamos ampliar nossa participação de mercado. Impulsionar a nossa logística via Zaplog, oferecendo soluções para produtos leves e pesados com entregas no mesmo dia, same-day delivery, em todo o país. E uma gama completa de serviços de coleta, distribuição e armazenagem para os nossos sellers. Vamos ganhar share em categorias de alto volume. Aumentar a participação em clientes de maior renda. Alavancar a nossa dominância nos segmentos de móveis e colchões. E aqui é muito importante. Estiver alavancando muito móveis e colchões, se a gente somar o segundo, terceiro e quarto colocados, não chega na nossa participação. Temos mais ainda para alavancar. Retomar a expansão com abertura de 120 lojas. Foco total na região Norte e Nordeste. Vamos acelerar nossas ofertas de crédito, via crediário, no modelo digital, com oferta de crédito para os nossos clientes do Marketplace e via nossos cartões co-brand. E, finalmente, crescer acima do mercado no 1P. Com isso, eu concluo a nossa apresentação de resultados e gostaríamos agora de abrir para a sessão de perguntas e respostas. Obrigado! Iniciaremos agora a sessão de perguntas e respostas. Disponibilizamos multicanais para que os senhores possam perguntar, contudo, o acesso via videoconferência é limitado a alguns participantes que já estão conectados por esse canal. As perguntas via chat podem ser encaminhadas a qualquer momento. Para fazer perguntas por telefone, por favor, digitem asterisco 1. Para perguntas por vídeo, clique no ícone Join Q&A, simbolizado por um finger up ao lado superior direito da tela. Lembrem-se de desmutar seus microfones e ativarem suas câmeras a partir de agora. A nossa primeira pergunta vem de Guilherme Assis, Safra. Pode prosseguir. Oi, boa tarde a todos. Boa tarde, Roberto, Padilha, Dani. Obrigado por pegar a minha pergunta.
Eu tenho duas questões, na verdade. Eu acho que a gente está vivendo aqui esse momento mais incerto agora na economia, né? Então, eu queria entender a perspectiva de vocês sobre 2021, né? Acho que está claro aqui a questão do foco no marketplace, né? Mas se vocês puderem dar alguma cor para a gente sobre como tem sido o desempenho depois do encerramento do trimestre, porque a gente teve aí o phase-out do coronavírus. A gente tem aí uma discussão, mas também tem bastante incerteza macro, né? Então, eu queria entender como é que... Se vocês viram, por exemplo, que o fim do Corona Voucher teve algum impacto na venda de vocês aí depois do Natal, né? Depois do Ano Novo. Essa é uma pergunta. E queria fazer já a segunda. Acho que está bem claro também a estratégia e que agora, finalmente, vocês... ou lautaram a plataforma nova do Marketplace, né? E vocês escreveram aqui todas as iniciativas, né? E os focos estratégicos para poder alavancar as vendas no Marketplace, né? A gente vê também que o ambiente competitivo está, na verdade, ficando um pouquinho mais acirrado, né? A gente viu aí competidor como a B2W mudando um pouco a política comercial para poder também alavancar crescimento, né? E o Mercado Livre anunciando aí um investimento bem parrudo aí para fazer, tipo, uma plataforma de fulfillment e também na parte do mercado pago, né? Investimento de 10 bilhões de reais só no Brasil. Como é que vocês veem esse ambiente competitivo e como vocês pretendem responder a ele para poder entregar o crescimento que vocês estão esperando para o Marketplace? Boa tarde, Guilherme. Obrigado pela pergunta. Obrigado por estar aqui no nosso call. Bom, sobre 2021, nós começamos o ano, janeiro e fevereiro, já encerrado. A gente está no mesmo ritmo de crescimento que a gente vinha vindo no quarto trimestre. Então, a gente continua bem, continua crescendo bem. Continuamos a ganhar market share. A gente está medindo isso diariamente. A gente continua a ganhar market share em patamares parecidos com o que a gente demonstrou aqui também. Sobre o Corona Voucher, o impacto dele no nosso negócio, é importante a gente ressaltar que no terceiro trimestre o Corona Voucher ele era 100%. No quarto tri ele passou a ser metade. Teve impacto zero na nossa venda, ele caindo pela metade. E a hora que a gente migra para janeiro e fevereiro e que o Corona Voucher é reduzido a zero, a gente também segue sem impacto, dado o crescimento que a gente continua fazendo aí em janeiro e fevereiro. A gente olhou atentamente quem estava recebendo e como estava utilizando. Boa parte da utilização se deu em alimentação, chega a quase 50%, e ele é mais, ele tem uma penetração maior no Norte e Nordeste, que é onde nós temos ainda uma penetração menor. A gente está revertendo isso nesse ano com a inauguração de lojas, mas a gente também teve esse benefício da penetração dele. Então, eu posso dizer o seguinte, a ausência dele no nosso negócio não teve impacto. A gente segue ganhando market share e vendendo bem agora em janeiro e fevereiro. Sobre o ano como um todo, assim, sim, é um ano mais complexo, mas a gente está bastante otimista. Acho que tudo que a gente plantou no ano de 2020 pavimentou agora 2021 para nós e nos dá a chance de concorrer de maneira muito mais ativa nesse mercado e seguir ganhando share. A gente vai seguir ganhando share trimestre a trimestre nesse ano. Sobre a concorrência mais acirrada, acho que aqui vale... tem player que sai de 1P, volta do 1P, então a gente já está habituado com isso. Então, tem player voltando para 1P e aí queima a caixa de maneira acelerada, isso já aconteceu, não é a primeira vez. A gente sabe exatamente como lidar com isso. A gente tem toda a nossa estratégia de negociação com a indústria, a gente está com o ano inteiro já programado e planejado com a indústria, temos fortíssima representatividade para coibir qualquer tipo de concorrência mais agressiva que a gente não possa acompanhar. Até agora, isso impactou nada no nosso negócio. Essas práticas de
frete grátis, já vem desde do quarto trimestre, não teve impacto nenhum no nosso negócio. Então, acho que a gente está muito bem estruturado. O investimento que você citou de 10 bilhões do Meli, lendo a entrevista, fica claro que não é necessariamente investimento, né? Tem despesa aí no meio também. Se for comparar com o nosso deve ser 30% maior do que isso, se comparar o que está inserido nesses 10 bilhões. Então, a gente respeita todos os concorrentes, mas a Via Varejo que está aqui hoje é uma Via Varejo muito mais evoluída. Se a gente for pegar, por exemplo, em termos logísticos, a gente já faz o que ninguém faz. Nós fazemos já 15% de tudo que é entregue no online, ele já acontece no mesmo dia, independente se é item leve ou pesado. Então, item pesado, same-day delivery, arrisco a dizer que ninguém hoje no mercado consegue fazer. Nós fazemos, e no Brasil inteiro, em todas as praças do Brasil. Outro exemplo, no ano passado, aqui é o seguinte, não é que a gente tenha condição de entregar no Brasil inteiro. Nós entregamos em 99,9% dos municípios no ano passado. Faltaram acho que 5 municípios, se eu não estou enganado aqui, para a gente completar o Brasil inteiro. A gente está até ligando lá esse ano e pedindo para o pessoal fazer uma comprinha para a gente entregar lá. Então, assim, isso está pronto já. E se eu pegar a Same Day Delivery, nós estamos na versão 1. A gente tem mais 3 versões para entrar ainda nesse semestre. Então, a versão 1, ela contempla 4 CDs e 200 lojas das 1.100 lojas que são mini hubs. Então, a gente vai evoluir o número de lojas. Então, imagine o potencial de onde pode chegar esses 15%. Outra coisa, nós já está no pipeline, no terceiro trimestre, a gente vai falar não mais de same-day delivery, mas de same-hour delivery. Nós vamos ter entrega ultra expressa e vamos entregar na mesma hora em que o pedido foi concluído. Então, isso tudo, o meu investimento para fazer isso, é isso que é importante ficar claro, tende a zero, é tecnologia, a gente está investindo em tecnologia, mas todos os ativos já estão aqui. Na verdade, eles já estavam aqui. O que a gente está fazendo, o que a gente fez nesse grande turnaround foi conectar essas coisas todas e colocar elas para funcionar. Então, a gente tem, de fato, a condição de competir. Assim, ninguém tem uma tabela de frete mais agressiva do que a nossa, dado tudo que a gente já faz no Brasil inteiro. Então, eu diria o seguinte, o que foi feito até agora não afetou a nossa competitividade. E caso venha afetar alguma coisa, poxa, a gente tem bastante ativo aqui, bastante margem de manobra para mexer nas mais diversas áreas aqui e combater melhor, não de igual para igual, mas melhor do que o que está sendo posto no mercado. Tá, e só um follow-up, Roberto, que eu acho que está relacionado aqui, né, que a gente vê que vocês continuam com margens saudáveis, né, tipo, enquanto outros players falam de melhorar nível de serviço, abrir um pouco mão de margem para poder financiar o crescimento, principalmente num primeiro momento e depois rentabilizar isso no futuro, né? Como é que você vê isso? Acho que assim, você mencionou isso agora, né, no final da resposta, que tem esse colchão, esse espaço aí. Como você vê, por exemplo, essa dinâmica de competitividade e de vocês ainda terem uma margem um pouco acima aí do que a gente vê nas concorrências? Eu sei que não é absolutamente comparável, tem questão de serviços financeiros, né, tudo aí, mas você acha que em algum momento vocês poderiam abrir mão de margem, por exemplo, para combater essa competição, se ela estiver muito acirrada, para continuar crescendo e ganhando market share como vocês têm feito? Então, Guilherme, aqui vai uma boa notícia, né? O que está todo mundo queimando margem para melhorar o nível de serviço, eu já tenho esse nível de serviço. Então, os ativos já estão aqui. É questão de mexer um pouco mais para lá ou para cá a tecnologia. E já está acontecendo. Então, nós conseguimos ganhar muito market share, nós conseguimos evoluir fortemente o nível de serviço e a gente não abriu mão de margem para isso. Agora que a gente olha para a concorrência, a gente vê concorrente que vem abrindo mão de margem quarter a quarter, e vai chegar uma hora que imagino que tem um limite, né? E já começa a equilibrar aqui o crescimento, sem
ter aberto mão de margem nenhuma. E tem outros concorrentes que nunca ganharam dinheiro, né? Marketplace no Brasil, ninguém ganha dinheiro com marketplace aqui no Brasil. A nossa cabeça é fazer uma forte evolução do marketplace ganhando dinheiro. E a gente tem atributos para fazer isso acontecer. Tá bom, tá claro. Obrigado. Obrigado, Guilherme. Senhoras e senhores, lembrando que para fazer perguntas por vídeo, por favor, cliquem no ícone Join Q&A ao lado superior direito da sua tela. E seguimos com a pergunta de Daniela Eger. Pode prosseguir, por favor. Boa tarde, obrigada pessoal, parabéns pelo resultado. Eu tenho duas perguntas. A primeira é sobre o impacto de não recorrentes nesse trimestre, né? A gente viu em torno de 550 milhões de ajuste nas despesas operacionais, dividido entre SG&A e outros. Queria entender um pouquinho melhor que tipo de despesas são essas. Vocês podem dar uma abertura melhor sobre o que foi o quê? E um outro ponto, na verdade mais duas, um outro ponto que eu queria entender também é o impacto da decisão recente do STF em relação ao DIFAL, né, do ISMS, como que isso impacta vocês, se já tiveram algum tipo de sensibilidade em termos financeiros, o que isso pode significar aí para a operação de vocês. E a terceira é mais uma dúvida em relação ao vídeo que vocês apresentaram. Vocês comentam lá, tá zero comissão. O que é esse zero comissão exatamente para o vendedor? Obrigada. Obrigado, Adriana, pelas perguntas. Vou passar para o Padilha, que responde as duas primeiras e eu respondo a última. Obrigado, Daniela. Vou começar pelo DIFAL. Na realidade, uma decisão muito importante, acho que para o varejo de comércio eletrônico, não é diferente para a Via, dada a relevância do comércio eletrônico para a gente hoje. Nós deixamos de pagar dois impostos, pagamos só um. Esse impacto, no caso da Via, talvez estrategicamente mais importante, porque nós tomamos algumas decisões de cunho técnico-jurídico durante o processo. Nós temos um processo em andamento, né, e aberto já, portanto, a decisão é mais favorável para a Via. O impacto é importante, é recorrente, portanto, cerca de 100 bips na nossa margem, que pode ser aplicado em margem ou competitividade daqui para frente, né? Importante também que decisões recentes também do Poder Judiciário no Brasil trouxe também uma segunda vantagem competitiva, que a gente chama de subvenção, ou seja, tudo aquilo que nós vendemos com incentivo também tem incentivo de todos os impostos, não só aqueles impostos diretos. Isso trouxe um impacto importante na nossa alíquota de imposto de renda e contribuição social, mais 40 bips também recorrente. Então, os dois impactos juntos, portanto, recorrente a partir de janeiro, no caso da subvenção desde o ano passado, e a DIFAL desde janeiro, 140 bips na nossa competitividade, no nosso resultado. Acho que esse é o ponto mais relevante. Sobre a sua primeira pergunta, a companhia tem um passado, tem um legado, e a gente vem trabalhando esse passado. No caso, a contingência mais relevante é trabalhista. Nós já reduzimos praticamente 50% do volume de processos que tínhamos na companhia lá atrás, e esse é um ajuste para fazer frente ao risco atual. Obviamente, a gente também conhece e essa administração está conseguindo trazer outros benefícios que mais do que compensam esse aumento de risco nas contingências trabalhistas, né? Então, a gente, obviamente, isso também, Daniela, acho que você não estava lá no Investor Day de novembro de 19, quando a gente falou bastante disso, né? A gente revelou ali que a companhia tinha outros créditos também. Estamos trazendo para dentro da companhia, eles estão se materializando, são créditos muito importantes, porque são de alta liquidez, né? Estamos falando aí de dois anos e meio para monetizar 100% desses créditos.
E a gente está conseguindo fazer esse balanceamento aí de forma bastante eficiente, até com saldo positivo. Tá? Sobre o comissionamento do Sellers que está no filme, de fato é isso. A gente está dando a oportunidade de pequenos sellers se cadastrarem com zero de comissão durante 3 meses. É uma oportunidade para ajudar os pequenos sellers a vir aqui para a família Via Varejo e se conectarem conosco, de experimentarem o nosso ecossistema e a gente fidelizar eles. Então, assim, de fato, é isso. Está limitado a 3 meses, por enquanto. Acho que não tem nenhuma surpresa aqui. Tem varejo que dá até cashback para o seller, né? A gente está, nesse momento aqui, propondo esses 3 meses. A boa notícia nesse aspecto, o onboard seller era algo que a gente, de fato, acabou deixando ele de lado no segundo semestre para focar em 1P, e como eu já havia dito, o foco desse ano é o Marketplace. A aquisição que a gente fez da Inove XP, a gente trouxe um time de mais de 100 profissionais especializados em e-commerce, em Marketplace, que se somaram aos profissionais que nós já tínhamos. A gente rapidamente finalizou o processo de onboard. Nós finalizamos o ano com 10 mil sellers, dia 31 de dezembro. Nós encerramos fevereiro com 15 mil sellers. E assim, a gente não tinha essa promoção ainda, não estava nada disso no ar, só estava a nova plataforma no final de fevereiro. E agora eu posso dizer o seguinte, o ritmo de onboard de seller, dado que eles conseguem criar a loja deles aqui em 3 minutos, nós estamos fazendo por dia o que a gente fazia em um mês. Então, acabou a limitação, a gente pode colocar seller de maneira exponencial, continuamos fazendo uma grande curadoria na entrada para um dos ativos importantíssimos que a nossa companhia tem são as nossas marcas, e a gente não quer correr risco com elas, então tem uma curadoria bastante importante com os sellers que estão entrando, mas acabou a limitação, a gente rapidamente chega nos volumes de seller que a concorrência tem, se for interessante para nós. Excelente, muito claro, obrigada. Obrigado, Daniela. Obrigado, Daniela. Seguimos agora com Ruben Couto. Bom dia, pessoal. Queria falar ainda do Marketplace. Está claro aí que a estratégia virou central para vocês, mas como vocês estão fazendo para garantir o mesmo nível de serviço que vocês têm no P com esse onboard todo dos sellers que vocês estão acelerando bastante? E vocês puderem falar um pouco também dessa plataforma envios, quando que a gente poderia esperar algum tipo de representatividade ganhando dentro do 3P? E se vocês têm trabalhado com a hipótese de dar incentivos para sellers, para trazer eles para dentro da plataforma, queria entender o que a gente pode esperar para o resto desse ano. Obrigado. Legal, Rubens, obrigado pela sua pergunta. Vou começar pelo Envias aqui, que conversa muito do como é que a gente vai manter o padrão de qualidade do nosso negócio. O Envias já está operacional e cerca de 50% dos nossos sellers já aderiram a ele. A segunda fase do Envias já está no ar. Ela entrou no ar na semana passada, que é o Envias Coleta. Então, é a possibilidade de, na hora que o seller faz a venda, eu coleto no local dele, coloco na minha malha logística e finalizo a entrega. Então, cada vez mais, nós estaremos operando a logística do seller. Então, esse é só o começo. A gente tem uma jornada bastante importante para vir daqui por diante de evolução no Envias, mas já está no ar os dois principais que garantem nível de serviço. Então, é por aí que a gente vai. Outro detalhe importante, a Zaplog já está com um número gigantesco de entregadores conectados, a gente já deu esse número. Ela já está no Brasil inteiro, operando em mar aberto, então a Zaplog ela não opera só para Via Varejo, ela combina muito com a estratégia logística da Via Varejo. Via Varejo vai ser um grande operador logístico para outros players fora do nosso ecossistema. Por exemplo, hoje a gente já opera a Zaplog para Centauro, Riachuelo, Eudora, dentre várias outras marcas. Então, a gente está muito forte aqui no nosso desenvolvimento logístico, exatamente para garantir essa qualidade. Com relação a incentivos para os sellers, eu posso dizer o seguinte, o sucesso que a gente está tendo de onboard de seller, sem fazer
absolutamente nada parecido com o que já foi feito aí no mercado. A gente está se propôs a dar 3 para células de até 50 mil reais. O sucesso que a gente está tendo me leva a crer que a gente não vai precisar fazer incentivo. Pelo contrário, como eu disse, ninguém hoje, é só ver os balanços, ninguém ganha dinheiro com marketplace. E parece até meio um contrassenso. Quanto mais caixa queima, mais sobe o preço da empresa, né? A gente aqui acredita um pouco no contrário. A gente acha que tem que dar dinheiro também. E a gente tem atributos aqui para fazer dar dinheiro. Então, por exemplo, quem é puramente marketplace, que depende só de comissão, eu diria que eventualmente pode ter problema se começar uma guerra de comissão mais acirrada no mercado. Depender só de comissão. Então, a gente está muito bem preparado para, em pouquíssimo tempo, via bank, o nosso crediário passar a fazer crédito também para itens do marketplace. Então, todos vocês sabem o quão rentável é o nosso crediário, a gente passou por ele aqui na apresentação, e o quão controlado está a nossa inadimplência. Então, assim, aqui é só número positivo que vem. Então, é uma fonte de receita importantíssima. E a nossa logística também. Quer dizer, eu não preciso fazer investimento para melhorar minha qualidade logística. A logística que eu tenho, ela já está paga, ela já está transitando no meu resultado. Então, à medida que eu adiciono mais e mais sellers transitando na minha logística, eu só otimizo o custo. Eu não aumento o custo, eu reduzo o custo médio do negócio. E a gente pode, com certeza, ter um custo extremamente acessível de frete para os sellers e aí ganhando muito dinheiro. Então, eu diria o seguinte, para aqueles que são puros marketplace e dependem da comissão, eu acho que pode vir a ter um problema, porque se a gente precisar fazer alguma coisa aqui com comissionamento no longo prazo, isso vai afetar em absolutamente nada o nosso resultado. Entendi. Tá claro. Obrigado, pessoal. Obrigado, Rubens. Próxima pergunta vem de Eric Huang, Eleven Financial. Boa tarde, pessoal. Não sei, acho que deu algum problema na minha câmera que não está aparecendo, mas desculpa. Boa tarde, pessoal. Obrigado por pegar minha pergunta. Acho que também em relação aí ao Marketplace, né, vocês comentaram no release sobre ampliação de sortimentos, então a gente queria entender o que seriam, né, segmentos prioritários aí em termos de aumento de sortimento que vocês estariam olhando. A gente viu aí uma aquisição hoje por um dos concorrentes de vocês ali de um player ligado ao segmento de varejo alimentar. Faria sentido para vocês algo nesse sentido? E uma segunda pergunta com relação aos estoques, né? Vocês fecharam aí o quarto trimestre com estoque bastante robusto, né? Então, e mencionaram também sobre eventuais riscos de desabastecimento, né? Então, queria entender assim, se tem algum tipo de item específico que vocês veem mais essa preocupação, e se, eventualmente, esses riscos de desabastecimento poderiam afetar aí os sellers do 3P, né? Isso poderia ter algum impacto negativo para o 3P de vocês. Eric, obrigado pela pergunta. Seu vídeo apareceu aqui, tá? A gente está vendo você aqui. Bom, com relação a sortimento, só no mês de fevereiro, nós adicionamos 1 milhão de novos SKUs no nosso marketplace. Já são 11 milhões, e agora com esse processo acelerado de onboard, a gente vai ganhar a tão famosa prateleira infinita já nos próximos meses. Acho que mais 2, 3 meses no ritmo que a gente está indo, a gente fica com sortimento sem dever absolutamente nada para os outros players que existem no mercado. Sobre alimentação, ele quer o seguinte, eu e o Padilha, aqui nós já passamos pelo setor de alimentos. E a gente sabe os desafios que é transitar alimentos, principalmente itens perecíveis. Então, nesse momento aqui, nós não estamos olhando para isso, a gente acha que tem um risco de desserviço em alimentos, mas é circunstancial nesse momento, não quer dizer que nós não vamos olhar. E acho que tem, ao invés de nós fazermos diretamente, né, acho que a gente não tem aqui a pretensão e nem a taxa de ego de querer fazer tudo. A gente acredita muito em parceria. Então, quem sabe, no futuro próximo, a gente pode estar fazendo parcerias
E aí é simples, é plugar no ecossistema, do dia para a noite você tem o sortimento necessário para fazer. Então a gente não vê desafio, não é a nossa prioridade zero nesse momento. A gente acha que tem várias outras formas inteligentes e menos arriscadas com o consumidor de ganhar recorrência. No final do dia, o que todo mundo está buscando é recorrência. A gente vem com uma novidade muito importante de recorrência no próximo mês. A gente vem com algo disruptivo, que a gente acredita que vai agregar muita recorrência para o nosso negócio. Eu não posso antecipar aqui nesse momento, mas a gente acha que tem outras maneiras mais eficientes para o nosso modelo de negócio aqui de trazer recorrência. Sobre estoque, então a gente encerrou o ano com o estoque num nível bastante relevante, dado o cenário de desabastecimento. A boa notícia é que a gente continua com um estoque muito bem composto. De fato, existem problemas de abastecimento em algumas categorias. No nosso caso aqui, não temos nenhuma situação que gere impacto direto na nossa venda. O que pode acontecer dentro de uma categoria, eu não tenho 10 modelos, eu tenho 8, por exemplo. Então, mas a gente em nenhum momento deixou de ter abastecimento de qualquer uma das nossas categorias. Tanto é que a gente segue, como eu já disse, a gente segue com bom crescimento agora nos dois primeiros meses do primeiro trimestre, e a gente segue ganhando share. E aqui sobre share, é bastante importante. A gente está ganhando share e a nossa medição de market share se dá em compre, confie e GFK, que são as ferramentas que pegam todo mundo que está no mercado. A gente não troca, é importante ficar claro isso, nós não trocamos dado com EBIT Nielsen. Então, assim, quem está usando EBIT Nielsen para comparar está se comparando com si próprio, porque tem pouquíssimos varejos nessa plataforma. Nós que somos o maior aqui desse segmento de 1P, não estamos nessa plataforma. Podemos até vir a estar no futuro, mas hoje não estamos. Então, a gente está usando aqui a Compre, Confie e GFK, que é o que está todo mundo lá transitando. Ficou bem claro. Obrigado. Obrigado, Eric. Seguimos agora com a pergunta de Richard Cathcart. Pode prosseguir, por favor. Boa tarde, pessoal. Eu queria fazer mais uma pergunta em relação à logística. Vocês mostraram um avanço relevante no release, comentando em até 60% das entregas em 48 horas. Queria perguntar um pouco sobre frete grátis, né, que é algo que, enfim, os concorrentes estão talvez investindo mais nisso. Então, queria entender um pouco quanto que isso representa do seu negócio, quão importante que vocês acham que é, e o que vocês estão esperando, como que vocês estão pensando em relação a frete grátis, em relação ao marketplace, conforme isso vai ganhando escala ao longo desse ano. Obrigado. Oi, Richard, obrigado pela pergunta. Com relação a frete grátis, a gente está sim acompanhando o que a concorrência está fazendo, então isso já vem desde o quarto trimestre. Assim, isso está tendo impacto zero aqui na nossa venda. Então, dado que a gente está crescendo e continua ganhando market share, não está tendo impacto no nosso negócio o que está acontecendo hoje com o frete grátis na concorrência. Se a gente vai fazer algo assim no marketplace ou não, aqui eu te digo o seguinte: se tem alguém que tem a capacidade de fazer isso com um custo muito barato, somos nós. Porque eu já tenho a malha rodando no Brasil inteiro. Então, adicionar mais coisas nessa malha e otimizar mais essa malha, eu já estou com o custo da malha tá girando. Então, adicionar mais coisas, a gente tem um custo marginal relativamente barato. Então, nós estaremos atentos, mas, como eu disse, a gente gosta de ganhar dinheiro aqui. Se não precisar, a gente não vai fazer. Se precisar, a gente tem malha logística para isso e a gente tem outros atributos aí que eu já citei aqui para ganhar dinheiro no marketplace. De novo, eu acho que assim, é importante, via varejo em marketplace, ele deixou de ser um plano, um sonho, e já virou realidade. Nós já estamos ativos no marketplace,
Estamos crescendo fortemente agora nesse trimestre também em marketplace. E à medida que a gente vai adicionando mais sellers e os sellers vão entrando nesse ecossistema, a gente vai ganhar mais profundidade. Acho que é uma coisa importante também, nós aqui somos apaixonados por atender. Está no nosso DNA atender os nossos clientes. O seller, para nós, ele não é um varejista, ele é um cliente. Ele é um cliente que tem que ser extremamente bem servido e tem que ter um ecossistema trabalhando para ele. E é isso que ele vai ter aqui. Então, ele passa a ter todo o ecossistema da Via Varejo, ele vai ter mais de 20 mil vendedores através do Me Chama no Zap vendendo para ele. Acho que ninguém no mercado tem essa possibilidade hoje com essa força que a gente está no Me Chama no Zap. É só ver os números que ele já representa para nós. Então, vai estar a nossa logística à disposição, vai estar nosso crediário, vai estar todo o tráfego que a gente já tem, que já é gigantesco, e também vão ter os nossos 20 mil vendedores a serviço do Marketplace. Eu acho que, assim, existe uma tendência aí na maneira, a relação que a gente quer construir com o seller, que acho que é diferente da relação puramente comercial que hoje está posta no mercado. A gente quer, de fato, construir uma relação, o seller sendo o nosso cliente aqui. Então, acho que a gente tem bastante possibilidade de êxito aqui, sem precisar fazer sem precisar rasgar tanto dinheiro quanto o mercado vem rasgando hoje. Queria só contribuir na resposta aqui do Roberto. A gente abriu, né, na apresentação a participação do Me Chama no Zap, Richard, mas aquela é a participação geral. Ele também participa no Marketplace, a gente não abriu estrategicamente qual que é essa participação, mas eu posso te dizer que é bem relevante. Assim, ele também, o vendedor online, que vendeu 2,8 bilhões, né, em 2020, ele também vendeu Marketplace, tá? Vendeu e já é relevante, vale esse reforço que a Dani fez. Então, acho que a gente tem um ecossistema bastante interessante aqui que... A gente tem diversos diferenciais aqui para entrar com força no Marketplace. Perfeito, tá ótimo. Se eu puder só um follow-up rápido sobre o Marketplace. Você falou hoje na sua apresentação e colocou no release que esse ano vocês vão ganhar o jogo de Marketplace. Então, quais são as métricas que a gente deve acompanhar ao longo do ano? É puro crescimento? É GMV adicionado? É número de sellers ou uma combinação de todos? Acho que é uma combinação de tudo isso, né, Richard? Na verdade, o que interessa lá no final do dia é a GMV e a recorrência que isso vai agregar para o negócio. Então, o número de sellers, ele é consequência disso. Então, talvez com 30 mil sellers a gente já consiga isso, talvez eu vá para 80 mil sellers, vai depender muito, a gente vai avaliando à medida que a gente vai escalando a quantidade e quem serão os sellers que são importantes para nós de estar no ecossistema. Mas acho que é esse conjunto de fatores que vai definir a nossa taxa de êxito lá no final do ano. Tá bom, excelente. Obrigado, Roberto. Obrigado, Dani. Obrigado, Richard. Obrigado, Richard. Seguimos com a pergunta por videoconferência de Tobias Stingelin. Pode prosseguir. Boa tarde, Roberto. Boa tarde, Padilha, Dani. Obrigado, parabéns pelos resultados. Um ano impressionante ano passado, realmente. Mas é uma pergunta, talvez mudar um pouco o foco agora, falar um pouco do varejo físico, né? Onde é que a gente está no processo de turnaround do varejo físico? Porque assim, quando a empresa foi... Quando vocês assumiram, ficou muito claro que a prioridade era estabilizar o e-commerce, que foi uma decisão correta, né? Aí vocês focaram muito no 1P, agora a gente está vendo uma discussão muito grande no 3P. Vocês já falaram do fechamento de 100 lojas, talvez não sejam 100, já fecharam 30, mas estão abrindo 120, enfim... Eu queria entender um pouco essas diferentes variáveis aqui, como é que vocês estão enxergando o varejo físico especificamente? Essa é a primeira pergunta, e aí a segunda, se eu puder, só, Roberto, é assim, se alguém cair de paraquedas no Brasil e olhasse para o setor e achar que está bombando, né, que o PIB está crescendo 10%, que o PIB está crescendo 15%, que assim, os números de vendas do setor são muito fortes, né? Não conversam com a economia. Óbvio que a gente teve a pandemia, teve mudanças de hábito e companhia, vocês mesmos falaram que o Corona Voucher não é tão relevante, mas assim, esses crescimentos de market share, eles vêm de quem? Você não precisa dar um nome especificamente, mas assim, como a gente consegue entender que eu imagino que o mercado como um todo não está crescendo que a gente vê pelos números de vocês, certo? Ou talvez você pudesse contextualizar, ó, o mercado está crescendo
5 e a gente está crescendo. Então, só para a gente entender, porque é muito, muito expressivo, né? Obrigado. Desculpa a câmera, aqui eu não estou vendo, então... Oi, Tobias, desculpa te interromper aí. Não, não, desculpa, é que a minha câmera aqui não está aparecendo, não sei se estou ligado ou não, então desculpa, se for é só porque por algum motivo aqui não está aparecendo. Não, não, a gente não está te vendo aqui, mas a gente tem a sua imagem aqui, né? Obrigado pela, pergunta. Você está na nossa mente aqui. Vou começar aqui pelas lojas físicas. Eu diria o seguinte, Tobias, tá feito o tananal das lojas físicas. Então, assim, a gente fez uma grande reforma básica em todas elas, já corrigimos elas, isso se deu lá nos primeiros 6, 8 meses da nossa gestão. A gente entendeu, na hora que entrou Me Chama no Zap, conforme a gente falou lá no call do terceiro trimestre, a gente entendeu que a gente poderia movimentar o cliente, daria para sanear um pouco o número de lojas. Então, a gente anunciou lá até 100 lojas, fechamos 30, não vai chegar na 100, a gente está renegociando contratos de locação com praticamente todas as lojas, e a gente está tendo um êxito muito importante nisso. Então, tem algumas lojas que a gente ia fechar, que na hora que a gente consegue o tamanho de redução que a gente está conseguindo, não faz sentido fechar, a loja já se pagava, ela se paga mais ainda. Nesse aspecto, está endereçado, deve ter aí mais talvez 30, 40 lojas, talvez desse saldo aí a gente deve fechar ainda. Nós voltamos ao plano de expansão, então a companhia tinha parado a expansão lá no momento da pandemia, então são 120 lojas para esse ano, das quais 15 a gente já inaugurou. Nós vamos fazer um forte complemento no Norte e Nordeste, e aqui é venda pura que entra para a gente, é market share puro, porque são praças onde nós não estamos. E a boa notícia é que essas lojas que a gente inaugurou, conforme eu já disse, está vindo 40% superior à produtividade em relação ao parque de lojas que a gente já tem. Então, a gente está sendo muito assertivo nos pontos. Tinha concorrente lá nadando sozinho em vários pontos, acabou, a gente está junto agora. Tradicionalmente, a gente vende 2 vezes mais do que a concorrência em pontos comparáveis, e a gente não vai abrir mão disso, a gente vai continuar buscando isso. Então, eu posso dizer que lojas físicas, a gente está com o turnaround feito. Obviamente, agora tem todo... A loja física que a gente tem hoje não deve nada para as lojas que estão do lado. Então, está feito. Agora, a gente tem o plano de reforma normal, de conservação das lojas. À medida que a gente vai fazendo uma reforma mais pesada, a gente coloca ela no novo padrão. Vocês puderam ver uma foto pequena lá, mas depois a gente pode mandar mais imagens da loja nova. Ficou fantástica. Mas à medida que a gente vai fazendo as reformas mais pesadas, a gente adequa ela para o novo padrão. Outro dado importante também, a loja, ela deixa de ser só loja, ela já deixou de ser só loja. 100% das nossas lojas hoje são ponto de retira para o cliente que compra no online. Isso é um diferencial também gigantesco que a gente tem aqui. Então, o cliente compra e retira em até 2 horas. Por que do até 2 horas? É pela aprovação do cartão, é uma margem de segurança que a gente fica, porque o item tá disponível no minuto seguinte. Ele terminou de comprar, aprovou o crédito, a nota já está emitida esperando o consumidor. E 100% das nossas lojas também são hubs logísticos de última milha. Então, a gente ganhou outro tipo de produtividade sobre a loja, não mais somente a venda, mas tudo que ela carrega de nível de serviço junto. Tobias, sobre share... Posso adicionar alguma coisa? Eu lembro que também no começo você falou assim, vamos voltar a varejar, você tinha que trocar os gerentes das lojas... tinha toda a parte de sistema também, você lembra? Putz, vamos deixar estabilizar o Via Mais. Isso está tudo 100% resolvido, você está com a tua equipe já formada, já está formando gente nova, enfim. Tem essa outra parte também que era um negócio mais intangível, mas muito importante, né? Tobias, desculpa, até pulei isso, porque está 100% resolvido. Assim, a gente já está com o time que a gente quer. O timaço, a gente tem, eu sou suspeito para falar, obviamente, eu sou o CEO da companhia, mas a gente tem o melhor time de vendas do mercado, é indiscutível a qualidade do nosso time, tanto é que a gente está tendo esse mesmo êxito de qualidade de atendimento agora também no online. Então, é o show que esse pessoal está dando, no Me Chama no Zap. Se a gente pegar, a gente fez 2,8 bi no ano de venda via vendedor online, isso começou ali em abril, ali no início da pandemia. Se pegar só o último quarto, a gente fez 1 bi de venda. Então, assim, o pessoal de fato está dando um show, os nossos vendedores já são 100% digitais,
Já o Via Mais, já é página virada, já totalmente estável, não tem problema. A gente já pulou o Via Mais, a gente está mobile na mão de todos os vendedores. Então, os vendedores já atendem mobile de maneira móvel dentro da loja, ele finaliza a venda e crediário já no mobile. É, dado que a aprovação de crédito hoje, 96% dela não tem interação humana, está todos os nossos motores de crédito, então está tudo transacionando nas mãos do vendedor. Então, isso já foi. Ah, tem evoluções para acontecer? Claro, a gente tem... Agora é evolução constante, a gente tem muita coisa ainda bacana para chegar, mas assim, hoje já está totalmente equacionado e acho que a gente adiciona melhorias aí que nos põem em outro patamar em relação ao que existe hoje no mercado. É, sobre o market share, eu mostrei lá no gráfico de compra e confio, nós estamos crescendo duas vezes acima do mercado. Então, é assim, isso é realidade, não tem... É o número como ele é. E se a gente olha para a GFK, está superior a isso. Então, assim, nós estamos tirando share de todo mundo. De fato, a companhia... Você se acompanha desde sempre, você sabe a companhia era a maior doadora de share no mercado. Isso acabou. A gente voltou a varejar aqui, que é o termo que a gente usa. Só que varejar em todos os segmentos, em todas as plataformas. Então, a gente está ganhando share do mercado inteiro. Eu não sei te dizer exatamente quem é que está perdendo. Eu acho que as divulgações que forem tendo na sequência, a gente vai começar a entender. Mas, sem dúvida, pequenos players regionais estão tendo mais dificuldade. Quem depende das nossas categorias... nos seus marketplaces está sofrendo mais, porque a gente está bastante assertivo com as indústrias. Grandes players também do nosso segmento também está sofrendo, a gente está tomando share e tinha lugares que esses players estavam atuando sozinho. A gente agora está chegando lá, com o online e com a loja. Então, eu diria que tem um mix aí. Se a gente pegar o número de GFK do ano passado... não tem crescimento, né? A gente vê que tinha um grande risco lá, né? Que o mercado estava vendo de eventuais antecipações de consumo por conta da venda que estava acontecendo, mas agora que a gente olha o número do ano inteiro, não teve antecipação de consumo, o crescimento foi praticamente inexistente, e o que tem é que a gente, de fato, cresceu, o número está aí, e continuamos a ganhar market share. Perfeito, Roberto. Duas perguntas rapidinhas só, desculpa. Esse mesmo dado de mercado, você tem já para janeiro e fevereiro? Assim, o que a GFK está falando? Se o mercado cresceu ou não cresceu? Se o mercado está estável? Estou com compra e confia aqui. Eu não lembro o mercado agora, Tobias, mas eu posso dizer o seguinte. A gente está na mesma tendência de ganho de market share que a gente vinha vindo. Eu não me lembro agora de cabeça. Posso te passar depois o que está acontecendo com o mercado. A gente passa ele. Que vinha vindo no ano passado. Perfeito. Desculpa, essa última pergunta. Você falou que vocês estão embarcando, que vocês estão com 15 mil sellers já, que vocês estão embarcando a cada 3 minutos, quer dizer, pelo próprio vídeo que vocês mostraram aqui, mas ao mesmo tempo você tem uma preocupação com curadoria também. Como é que você consegue fazer isso? Como é que o cara consegue entrar em 3 minutos, você consegue controlar? E pelo que eu entendi, você falou que 50% já está usando o Envia? 50% dos nossos sellers já estão utilizando o Envias, e a gente acabou de lançar, uma semana atrás, o Envias Coleta. Esse ainda está num número pequeno, que a gente acabou de lançar, mas ele vai rampar rapidamente. Então, assim, aquilo que a gente vinha falando, que a gente ia destravar a companhia, nós destravamos essa companhia. Então, a gente tem hoje outra companhia na mão, e essa já é a realidade na mesa. Sobre a curadoria, a gente tem, ele faz todo o processo de onboard nos 3 minutos, depois ele vai lá cadastrar itens, paralelo a tudo isso que está acontecendo. Tem vários robôs e muita inteligência artificial trabalhando e fazendo essa curadoria. Então, a gente tem... eu não vou abrir aqui e detalhar como é que a gente faz isso. Acho que tem um pouco aqui também do nosso segredo aqui, mas eu posso te garantir que tem uma grande curadoria, porque um dos ativos mais importantes que a gente tem aqui é a marca, e a gente não quer correr nenhum risco com a nossa marca. Perfeito, ótimo. Obrigado, Ju, e parabéns. Boa tarde. Obrigado, Tobias. Seguimos com a pergunta de Olivia Petronilho. Por favor, pode prosseguir. Oi, pessoal, boa tarde. Obrigada por pegar minhas perguntas.
Eu tenho duas perguntas, na verdade. Primeiro, eu queria continuar discutindo um pouquinho lá do Dompe, mas acho que um pouco mais do online, tá? Então, acho que vocês deixaram bem claro que a ideia agora é crescer um pouco mais, focar no marketplace. Eu queria entender como que a gente deveria pensar no assortment de um P de vocês, que a gente acabou vendo bastante player abrindo mão de um pedaço do assortment do 1P para transferir isso daqui para 3P, né? Então, se a gente pensasse nesse balanceamento de crescimento das duas plataformas daqui para frente. E minha segunda pergunta, ainda nessa questão toda de nível de serviço, a gente vê um nível de serviço bem alto no nível do Reclame Aqui dos sellers de vocês, né? Eu imagino que você tem um fator aqui de você ter sellers um pouco maior, um pouco mais profissionalizados agora antes de acelerar esse crescimento. Mas acho que eu queria entender de onde vem esse gap do nível de serviço deles no Reclame Aqui para o nível de serviço de vocês. Então, eu queria entender se ainda tem algumas coisas que a gente precisa ajustar aqui na operação de 1P. E minha última pergunta é quanto ao Banqui. Acho que a gente está vendo resultados deles vindo do lado de crediário, etc. Eu queria entender se vocês têm mais iniciativas agora para o curto prazo, para o ponto de vista de uso mais recorrente, né, no dia a dia, como wallet, etc. Como é que a gente faria para acelerar isso daqui? Obrigado. Okay. Obrigado, Olivia, pela sua pergunta. Bom, sobre a composição entre 1P e 3P, assim, obviamente, a gente ganha mais dinheiro quando o item está no nosso 1P. Então, a gente não vai abrir mão de rentabilidade só para fazer um crescimento bonito de 3P e o mercado ficar mais feliz com isso. O que a gente tem, sim, a gente está com várias indústrias plugadas aqui no nosso marketplace, e a gente põe a cauda longa inteira lá, e assim, é como eu disse lá no último call, a hora que o item vira extremamente relevante, a gente entende que, olha, faz sentido esse item estar no 1P, a gente vai até migrar esse item do 3P para o 1P. Porque no final do dia, o que a gente acredita é que o que é sustentável desse negócio todo, o marketplace ele agrega, assim, a grande possibilidade de melhorar a recorrência dado um sortimento ampliado. Mas, se vai transitar no 1P ou no 3P, é indiferente. O que é importante aqui é a gente garantir que a gente tem um sortimento e que a gente tem a recorrência. Então, dado que isso é indiferente, lá no longo prazo, em algum dia isso vai sair da moda, todo mundo vai chegar à conclusão que é obrigação ter um marketplace que é funcional e o que vale é a soma dos dois e a quantidade de recorrência e geração de cliente que você faz, a gente vai privilegiar sempre aquilo que traz mais rentabilidade para a companhia. É isso que a gente vai privilegiar. Acho que é mais sustentável para a saúde da companhia no longo prazo. Sobre nível de serviço, se eu entendi aqui, você está falando um pouco do nosso gap em relação à concorrência, é isso? Os sellers do marketplace, eu entendi também. É isso, Olivia? Desculpa, estava no mudo. Contra o marketplace e a 1P de vocês mesmo. Então, achei interessante o número que vocês mostraram até da RA ali. Eu entendo que hoje vocês têm sellers muito mais profissionalizados do que a média dos outros marketplaces, mas só queria entender de onde vocês acham que vem esse gap de serviço. Ou de avaliação. Então, a gente melhorou absolutamente tudo aqui, Olivia. A gente reinventou todos os processos dessa companhia. Então foi um turnaround de fato completo. A gente, quando a gente chegou aqui, a gente tinha várias carinhas lá no Reclame Aqui, vermelhas e amarelas. A gente começou janeiro de 2020 com algumas carinhas amarelas e hoje a gente não tem mais nenhuma carinha amarela. O Ponto Frio já é RA1000, a Bartira já é ótimo e todas as outras estão acima de 7, já tudo no azul, e a gente vê uma evolução a cada mês. Então, se a gente for ver nos últimos 12 meses, em volume de reclamações no Reclame Aqui, as nossas marcas em nenhum momento superaram o número de reclamação dos nossos concorrentes, de todos eles. Todos têm mais reclamação do que nós. Nós tínhamos uma dor que era na solução disso, essa dor está resolvida, o tempo máximo hoje de solução de caso crítico está entre 2 e 3 dias, mas a grande maioria dos casos tem uma solução praticamente imediata no primeiro contato, é o que vem dando essa melhora para a gente. Então, a gente deve ver ao longo desse ano uma continuidade de melhora no nosso índice aqui e todas as nossas marcas caminhando para o nível máximo de avaliação.
Só última pergunta sobre Bank. Sim, o Bank tá crescendo, é uma grata alegria que a gente tem. Ele já está com mais de 2 bilhões de carteira do crediário sob gestão. O cliente já utiliza o Bank para pagar esse crediário. A chegada do Pix foi excepcional para o Bank, então o nível de TPV vindo de Pix já é bastante elevado. E a gente tem ele já é uma plataforma completa para a classe C, em termos de usabilidade e de pagamento. Agora, o que a gente faz é, rapidamente, final do primeiro começo do segundo trimestre, a gente já começa o serviço de empréstimo pessoal. E aí, acho que vem um diferencial gigantesco para nós, porque a gente tem custo de aquisição tendendo a zero de cliente. Então, é muito barato para a gente adquirir o cliente. Ele já tem relação financeira conosco há muito tempo. E a gente tem mais de 30 milhões aí de clientes do crediário que a gente tem o perfil completo deles aqui. À medida que a gente vai evoluindo o número de clientes e vem subindo mês a mês numa linha contínua, e a gente começa agora a também fazer empréstimo pessoal, utilizando os motores de crédito que a gente já tem e o conhecimento que a gente já tem do consumidor, portanto, deve ser super assertivo em termos de baixa inadimplência, a gente começa a dar cada vez mais corpo para o banco. Nossa ideia aqui é, já no próximo call de resultado, em abril a gente deve ter um Via Varejo Day, a gente vai trazer, o banco vai ser um capítulo à parte, e provavelmente nos próximos calls de resultado a gente vai ter um capítulo à parte só para a gente falar de banco, porque o banco ele deve absolutamente zero para todas as fintechs que tem hoje no mercado. A gente, de fato, vai sair esse ano aqui com a fintech mais poderosa da classe C aqui no Brasil. Ótimo, pessoal. Obrigada. Obrigado. Obrigado. A próxima pergunta, por vídeo, também vem de Gustavo Oliveira. Pode prosseguir. Olá, boa tarde. Obrigado pela pergunta. Eu tenho duas perguntas. Uma, se vocês pudessem ainda explicar os benefícios do Pix que vocês estão tendo na operação. Não sei se como está impactando o teu P&L, mas também alguma experiência de consumidor, talvez se você conheça melhor o seu consumidor com esses dados, acho que essa seria entender esse avanço do Pix. Ficou realmente impressionante, 11% de adoção, né? E a segunda pergunta, em relação à lucratividade. Ficou bem claro que vocês estão bem confiantes na parte de OPEX, na parte de logística, marketing, que acho que, como vocês falaram várias vezes, vocês reinventaram a plataforma, estão bem mais confiantes em relação a isso. Mas como é que vocês estão pensando sobre possíveis pressões de margem bruta no negócio, seja por aumento de competitividade, seja por uma grande desvalorização cambial, um consumidor mais pressionado, as várias variáveis que vocês acreditam que poderiam estar impactando o teu negócio em 2021? Obrigado, viu? Obrigado, Gustavo, pela pergunta. Bom, com relação ao Pix, ele traz um aumento de compra e recorrência bastante significativo no banco, e aí o cliente não tem custo nenhum para isso, né? Então, ele aumentou e vem aumentando de maneira exponencial a utilização do nosso wallet. Então, de fato, somou muito aí, deu muito impulso a tudo aquilo que a gente já queria fazer no banco. A gente entrou junto com o lançamento do Pix, na primeira rodada, e a gente vem colhendo frutos bastante importantes. Então, ele ajuda em todos os sentidos e ajuda muito na recorrência. À medida que a gente começa a fazer empréstimo pessoal e o cliente passa a poder utilizar esse saldo na conta para pagamentos, a gente vai estar presente no relacionamento diário com o consumidor. Então, aquela necessidade de ter recorrência com o consumidor, o banco já está dando relação diária com vários desses consumidores. Outra recorrência é o próprio crediário. O cliente fecha aqui conosco, ele fica 12, 14 meses tendo recorrência aqui conosco. E tem bastante, assim como eu disse que tem elementos importantes de recorrência para vir para as nossas marcas agora no próximo mês, né, no mês de abril,
também no Bank vem coisas importantes por aí. Então, a gente vai ter o nosso marketplace do Bank, vai estar ativo daqui a pouquinho. Então, de fato, a gente vai criar um ecossistema de recorrência também lá no Bank. E aí vai estar uma marca impulsionando a outra. Então, esse é o nosso roadmap para o Bank. Acho que assim, tem um call inteiro aqui para a gente falar de tudo que tem de roadmap de importante para acontecer no Bank, mas a gente pretende detalhar isso no Via Varejo Day lá em abril. Nossa. Sobre margem bruta, vamos lá, já está acirrado o mercado, né? O quarto trimestre foi extremamente competitivo, o primeiro trimestre também está bastante competitivo e a gente vem sustentando os nossos patamares de margem. Então, acho que é algo, esses patamares de margem que a gente está vendo acontecer, a gente acredita que sejam sustentáveis para a companhia. E também, nós já somos 50% da nossa venda, já transita de forma online, né? Então, a pressão de margem pelo online está posta já. Então, é isso que a gente tem. A gente ganha dinheiro no online e no físico, senão não daria para ter essa composição de margem que a gente tem hoje. Então, a gente não está vendo aí nenhum evento que faça maior pressão além daquilo que a gente já está acostumado. O mercado já está bem pressionado e a gente vem conseguindo usar toda a nossa inteligência comercial aqui para driblar essas questões. E já fizemos o repasse, né? Assim, sobre aumentos, a gente já fez o repasse. Então, assim, o que a gente recebeu de aumento aqui já está refletido na ponta. E a gente continua vendendo. Eu não posso dizer aqui qual foi o nível de repasse de aumento, porque aí está dentro da nossa estratégia comercial, mas assim, não tem nada travado aqui. Então, aquilo que a gente recebeu já está repassado, o nosso produto está travado em reais, então não tem o risco do dólar para frente, para novas compras, que eventualmente, se tiver flutuação, a gente vai sentar com a indústria, vai negociar e vai ter repasse para os clientes. Mas você não tem nenhum hedge nas suas compras para 2021, né? Eu tenho hedge, sim. Eu tenho pedido colocado para 100% do ano nas principais indústrias que a gente se relaciona. Então, assim, a gente fez hedge em outubro do ano passado, a gente já fechou a compra do ano inteiro. Então, quando eu disse lá atrás, quando começou a ter aquela escalada do dólar, nós fomos o último que sentiu. E dado esse relacionamento que a gente tem, porque assim, é importante, a gente uma vez foi perguntado por que que os outros não conseguem fazer, é porque o volume que eu carrego na indústria, tem indústria que tem categorias que a gente tem 40% de profundidade, então a indústria parte comigo com 40% da produção vendida, então a indústria tem um grande benefício em ter essa segurança, e a indústria sabe que aquilo que a gente combina, a gente vai executar. E a gente tem capacidade logística para isso. Se tiver um soluço de venda, a gente tem capacidade logística para suportar isso, que é um grande diferencial. A gente vê aí alguns concorrentes tendo problema com o giro do dia a dia na logística. Nós não temos esse problema. A gente tem capacidade logística no Brasil inteiro. Então, esse diferencial que a gente dá para a indústria, a gente também tem reciprocidade em relação a tudo que acontece nas flutuações de preço. Então, o hedge que eu tenho eu já estou com negociado para o ano inteiro já. Se eventualmente o dólar explodir, em algum momento vai ter que sentar, vai ter que conversar, mas eu parto de uma outra base, né? Eu parto de um negócio que já está fechado com um grande volume definido. Tá certo, ficou claro. Obrigado. Obrigado, Gustavo. Seguimos agora com Bob Ford. Muito obrigado. Parabéns pelos resultados, Roberto, e obrigado por pegar minha pergunta. Roberto, você pode dar uma atualização sobre como está se desenvolvendo nas categorias de dry grocery e consumer products? E quão importante isso em termos da sua estratégia de frequência? E quando se trata de novas lojas, você acha que o desempenho impulsionado pela falta de concorrência ou você acha que o desempenho impulsionado pela falta de concorrência ou pela maior funcionalidade no norte e noreste? E como isso muda seus planos de CapEx para a base existente de lojas, por favor?
Ok, Bob, super obrigado pela pergunta. Vou começar aqui pelas lojas. Essa maior produtividade que a gente vem tendo não é por não ter concorrência lá, é porque, de fato, a gente tem uma operação diferenciada. Então, na hora que a gente olha a nossa venda média loja versus a venda média loja do mercado, a gente enxerga essa produtividade, a gente opera melhor. A nossa operação logística também é diferenciada e também ajuda a impulsionar isso. O nosso crediário também ajuda a impulsionar isso. Então, assim, eu diria que é todo o conjunto de ecossistema que a gente tem aqui na Via Varejo que nos dá essa vantagem. A nossa equipe de vendas é diferenciada. Esse foi o diferencial que essa companhia sempre teve e agora a gente conta com o êxito de ter essa diferenciação também no online. Então, a equipe de vendas dos 20 mil vendedores viraram online. Então, de fato, são vantagens competitivas que a companhia carrega, porque ela opera melhor do que a média do mercado nesses vários itens que eu acabei de citar. Então, na hora que a gente também carrega outra vantagem, na hora que eu, por exemplo, inauguro uma loja no Norte, que é uma praça que a gente nunca havia estado até então, eu já sou uma marca reconhecida lá, a gente já é top of mind na cabeça do consumidor, porque a companhia ela divulga Brasil há mais de 30 anos que eu me lembro aqui. Sim. Então, a imagem já está formada. O consumidor, a gente chega, o consumidor fala, poxa, até que enfim vocês vieram. Então, é uma relação diferente. E na verdade, a abertura da loja física está impulsionando muito a venda online também nessas praças. Então, está acontecendo um conjunto bastante importante ali. A gente já tinha, em praça que a gente já entrou, a gente acabou de entrar, a gente já tinha o Me Chama no Zap funcionando bem, então a gente já tinha alguma relevância lá na praça por venda de Me Chama no Zap. Aí a gente abre a loja física, estoura o faturamento, está indo muito bem, 40% acima da média nacional, e o online passa a vender melhor também, porque a gente ganhou representatividade e facilitou nosso caminho logístico, a gente passa a fazer a entrega, já passa a ter CMD delivery lá na praça no momento que a gente abre. Então, acho que esse conjunto, Bob, de atributos aí. A gente vai abrir, com relação ao CAPEX, a gente vai abrir 120 lojas esse ano, 15 já foram abertas, e assim, a gente tem espaço, além dessas 120 lojas, a gente tem espaço para colocar mais 200 lojas tranquilamente nessas praças próximas onde a gente já está indo. Então, tem um roadmap de abertura ainda que segue para os próximos anos. A gente tem espaço ainda de expansão de loja física, com a vantagem agora que a loja física deixou de ser só a loja que vende, né? Ela é logística também. E importante... Deixa eu só acrescentar, no Norte e Nordeste, Bob, nós temos 150 lojas e a gente tem potencial para dobrar o número de lojas lá. Nosso principal concorrente tem o dobro de lojas que a gente tem nessa região. Importante que essas lojas novas também vêm com a linha de imóveis bastante fortalecida. Aqui a gente tem um diferencial importante, né? Somar os quatro próximos players do mercado não dá o nosso faturamento. E isso traz muito crediário. Então, está impulsionando muito a nossa venda também no crediário. Então, assim, é um conjunto bom aí de rentabilidade, vai cada vez mais ajudar. Essas lojas novas cada vez mais ajudam a rentabilidade da companhia. É importante também ressaltar que a venda online no Brasil ela é entre 10% e 12% da população compra online. Tem 88% ou 90% que não compra online. E a gente quer, via o vendedor online, ir trazendo essa massa para dentro do online também. E aí a gente tem a chance de ser a primeira experiência online. A primeira a gente nunca esquece, a gente quer tratar bem esse cliente, atender bem, entregar na hora. Então, a gente tem a chance de fidelizar esses clientes também no online. Primeira pergunta era do não perecível, como que a gente acha que pode agregar, por exemplo, a gente está vendendo leite ninho e produtos de limpeza. Sim, assim, alimentos não perecíveis, a gente já está vendendo, a gente vai forçar essas categorias, a gente acha que faz sentido, elas agregam a recorrência. O nosso único pé atrás nesse momento aqui é com perecíveis, porque a gente acha que uma coisa é eu atrasar meia hora a entrega do refrigerador do cliente,
Outra coisa é eu atrasar meia hora o item que ele vai usar para fazer o almoço. Então, como tem uma grande complexidade logística aqui no país e a logística é muito cara, a gente acha que tem maneiras mais eficientes e mais baratas de a gente trazer recorrência para o consumidor. Mas, sem dúvida, o não perecíveis é algo que a gente vai intensificar. A gente está dentro desse roadmap de onboard service. Claro, mas, Roberto, você está satisfeito com a variedade e execução dos produtos de consumo? E como você está escalando essa categoria, por favor? Então, a gente não está satisfeito, Bob. Eu acho que, assim, falta adição de seller aqui para dar o sortimento que a gente gostaria de ter. E era a nossa limitação até então. Então, essa limitação acabou. Então, assim, mais 2-3 meses eu coloco a quantidade de sellers que eu preciso para ter a variedade que a gente quer ter aqui. Então, a gente resolve, como eu disse, só em fevereiro a gente colocou 1 milhão de SKUs novos dentro da plataforma. Esse mês aqui de março, talvez a gente faça um board que a gente não conseguiu fazer o ano inteiro passado. A gente faça mais do que a gente fez no ano passado inteiro. Então, a gente rapidamente vai ganhar um nível de sortimento que é aquele que a gente entende como ideal. Mas você vê essa categoria terceirizada? Eu vejo essa categoria terceirizada. Assim, alguns itens, Bob, a gente pode transitar alguns itens pelo 1P. A gente já tem, por exemplo, fralda, a gente está transitando ele pelo 1P. Não é alimentos, mas está dentro do que seria aqui supermercado, né? De higiene e limpeza. Então, alguns itens a gente pode eventualmente transitar pelo 1P. E agora que a gente já está com a plataforma logística funcional para o seller, inclusive para a coleta, eu posso transitar ela, talvez pelo 3P, mas eu fazer a logística inteira e fazer chegar com a nossa velocidade e qualidade. Então, a gente vai estar tomando essas decisões de acordo com a evolução do processo, mas tem alguns itens que sim, a gente quer transitar eles pelo 1P, Bob. Agora eu entendi com profundidade a sua pergunta. Muito obrigado, Roberto. Parabéns. Obrigado, Bob. Obrigado. A nossa próxima pergunta será lida pela Daniela. Roberto, nós temos aqui uma pergunta do Andrew Rubin, do Morgan Stanley. Ele teve um probleminha com o vídeo, então mandou aqui para a gente por WhatsApp. Duas perguntas. Primeiro, se a gente pode discutir quais seriam nossas iniciativas para impulsionar a categoria de móveis e colchões online. E a segunda é, como é que a gente está conseguindo trazer os clientes de renda mais alta? Eu acho que é legal sentar aí o exemplo do iPhone e tal. Obrigado, Andrew, pela pergunta. Eu vou começar pela segunda aqui. A gente tem um impulsionamento bastante significativo de clientes de renda mais alta durante o ano, e ele ficou maior ainda no quarto trimestre. Eu acho que assim, a partir do momento que esses clientes estão transitando no online, a gente está com um nível de serviço já atendendo para o excelente, não tem motivo e não tem... As nossas marcas nunca tiveram rejeição. Então, dado que a gente tem uma qualidade bastante importante de sortimento e a gente tem extremamente competitivo no online e a nossa plataforma já foi completamente refeita e tem a sua usabilidade de maneira bastante eficiente, a gente entrega rápido, ou seja, a gente tem todos os atributos que essa camada da sociedade tá buscando, não tem por que não comprar aqui conosco. E aí isso, um pouco do que exemplifica isso, nossa participação de venda de iPhone no Brasil, ela mais da metade dos iPhones vendidos no Brasil transitaram pelas nossas marcas. Então, transitou aqui pela Via Varejo. A gente tem uma participação bastante relevante nas indústrias, nos itens de maior valor agregado. Seja porque nós estamos facilitando o acesso desses itens para a classe C via crediário, por exemplo, seja porque a gente está ofertando esses itens também para a classe AB. Então, nós temos marcas extremamente democráticas aqui na Via Varejo, e eu diria que agora elas estão mais democráticas do que nunca. Todas as classes sociais se relacionam com essa companhia, e isso é um grande diferencial que a gente traz
modelo de gestão e negociação que a gente faz com a indústria, atrelado a todo o turnaround que a gente já fez aqui na companhia, e o nível de serviço melhorou de maneira muito acentuada. Sobre móveis no online, eu tenho uma boa notícia aqui. Móveis no online está indo extremamente bem. A gente, eu posso dizer que ela é uma das principais categorias do online. Eu não quero aqui dizer exatamente onde ela está, porque eu não quero ficar dando informação aqui para os meus concorrentes. Mas ela já tem um ótimo posicionamento no ranking de participação no online. E aí é uma excelente notícia para nós, porque, de novo, a gente tem o maior volume de imóveis no mercado, nós temos a maior fábrica da América Latina, é nossa, que é a Bartira. Então, a gente tem crescimento infinito aqui em imóveis, porque a gente tem a maior capacidade de abastecimento de imóveis. Então, enquanto tinha grande dificuldade aqui de abastecimento de imóveis, por exemplo, em algum momento aqui do último trimestre, começo desse ano, a gente tinha uma fábrica à disposição. E a gente, com muita eficiência, também antecipou a negociação de chapas para produzir os móveis de placas de madeira, e aí a gente não sofreu tanto aqui com o desabastecimento. Mas diria o seguinte, acho que o case do online de imóveis já é da Via Varejo. A gente já é o maior vendedor de imóveis disparado no online e em imóveis. Então, e aqui tem toda a usabilidade que a gente está fazendo, todas as alterações que a gente já fez, melhorou muito, facilitou muito a exposição de imóveis, e aí a gente segue na evolução contínua. Tem bastante novidade também para vir aí, para facilitar ainda mais e agregar ainda mais a venda de imóveis via online. O que ajuda muito, porque, de novo, rentabilidade de imóveis ela é melhor, imóveis traz crediário junto, e a gente já está com o crediário no online, então nós lançamos o crediário online, ele está funcional. A gente já está oferecendo ele para os mais diversos consumidores. Então, esse conjunto de coisas aí vai gerar um diferencial mais importante ainda para a gente em imóveis também no online. Obrigado. A nossa próxima pergunta vem de uma participante conectada por telefone. Irma Sgarz, Goldman Sachs, pode prosseguir. Obrigada. Só mais duas perguntinhas rápidas, por favor. Obrigada. Primeira, das entregas online que chegam na porta do consumidor, acho que está bastante claro que vocês têm uma vantagem competitiva através da rede de lojas que vocês têm e centro de distribuição, mas eu queria saber daquelas entregas que chegam realmente na porta do consumidor, onde ele não vai retirar na loja, qual participação das entregas vem diretamente dos CDs de vocês e qual vai transitar através das lojas, ou seja, através do estoque das lojas ou através dos caminhões que já vão até a loja e deixam lá para fazer o last mile depois? Essa é a primeira pergunta. E a segunda pergunta, não sei se eu talvez perdi o número, mas se vocês puderem só dar o CAPEX que vocês estão pensando para este ano. Acho que ficou bem claro que vocês estão pensando em número de lojas, mas só em termos monetários, quanto que vocês acham que vocês vão gastar com o CAPEX em 2021. Obrigada. Ok, Irma, obrigado pela sua pergunta. Com relação à entrega do online, mais ou menos metade das nossas entregas já utilizam as nossas lojas como ponto de apoio logístico. Daí a importância de ter esse ativo que a gente tem, que nos dá uma vantagem bastante expressiva. E eu vou só reforçar, assim, nós estamos na primeira versão do software de Same Day Delivery. Durante o primeiro semestre, tem mais duas versões para entrar. Ele não está ainda em todas as lojas e ele já representa 15% do total das entregas do online. E, como eu já disse, no terceiro trimestre nós estaremos preparados para discutir semi-hour delivery. Então, assim, a gente vai fazer entrega, o consumidor fechou o pedido, passou o pagamento, em até uma hora ele vai receber o item na casa dele. A gente está nível de investimento para isso, basicamente em tecnologia. Nós já temos todos os assets para fazer isso. Outro dado importante também, a gente começa
falando aqui em logística, a gente começa durante o final de março, a gente começa a ter, olhando aqui para a ESG, assim, estou super feliz de subir o relatório junto com o relatório de com o reporte de resultados. A gente começa agora no final de março também fazendo entregas com carros elétricos. Então, nós já é uma iniciativa bastante importante para nós, olhando todas as práticas, as boas práticas, e olhando a melhoria ambiental de emissão de poluição. Então, a gente já começa agora, no mês de março, fazer entrega com vans, furgões elétricos. Só para adicionar aqui que eu tinha esquecido de passar esse ponto. Sobre o CAPEX, eu acho que eu não posso dar esse guidance ainda, né, Dani? A Dani vai me dar um chute aqui, mas se eu der, mas eu não, posso mas dizer o seguinte, ele é significativamente maior do que o do ano passado, e a gente vai colocar 60% desse CAPEX em tecnologia. Então, segue um grande processo de aceleração na nossa tecnologia, já tem uma virada importantíssima que já foi feita, e nos dá a condição de fazer tudo isso. E acho que a gente tem um movimento importante que acontece mês a mês, e aí nos dá a chance não de ficar igual ao mercado, mas de ficar essa tecnologia combinada aos ativos que a gente tem, ficar melhor do que existe hoje no mercado. Óbvio que o mercado continua evoluindo, cabe a nós aqui sermos mais ágeis para evoluir mais rápido que o mercado. Legal, muito obrigada. Obrigado, Irmã. Obrigado. Neste momento, encerramos a sessão de perguntas e respostas. Passo a palavra ao Roberto para as considerações finais. Bom, eu queria primeiro agradecer a todos por estarem aqui conosco. Nós inovamos aqui na forma de fazer. A gente tentou fazer um call extremamente rápido para deixar o Q&A, mais tempo de Q&A, para vocês, de fato, poderem esclarecer as dúvidas. Eu queria que, assim, todos tivessem a certeza absoluta que não é a Via Varejo do futuro, nós já estamos no futuro. A Via Varejo já é online. A gente tinha várias dúvidas aqui, se a companhia sobreviveria à pandemia, se ela se tornaria online. Então, ela sobreviveu, fez um follow-on vitorioso, a companhia já é online. E, assim, é importante, a gente tem 6 trimestres aqui que a gente vem prometendo coisas e entregando coisas. É importante entender a consistência do que a gente está prometendo versus o que a gente está entregando. Acho que a gente não falhou até agora e, de fato, nós vamos virar o jogo no marketplace esse ano. A companhia já começou a virar esse jogo, já é uma realidade. Então, o que eu queria... acho que, assim, o que está acontecendo com a valorização da companhia não conversa com o que é a realidade dessa companhia, mas, infelizmente, não está na nossa mão isso. Cabe a nós aqui trabalhar muito e entregar ótimos resultados com excelente nível de serviço. E é isso que nós vamos continuar a fazer. E a gente tem expectativa de que todos os senhores analistas e investidores dessa companhia comecem cada vez mais a ter uma compreensão melhor do que, de fato, são os diferenciais que essa companhia já tem e como, de fato, ela é uma das maiores candidatas a estar no topo do jogo aqui do varejo brasileiro, seja online, seja físico, ou seja a nossa fintech, que é o banco que está já nascendo de forma muito acelerada. Muito obrigado a todos, desejo que todos vocês fiquem bem e com saúde. Um grande abraço. Obrigado. Tchau.